a new home for a while. Let me feel alive. Nothing to hold me back. Take my time, just enjoy the ride. A new man passing by. Life is good, best I've ever felt. Get me up, somewhere new, somewhere I can find myself. Oh, I feel so alive. As I reach out, reach out, reach out, reach out to the sky. I found my way. I was in the dark against it all, but made it through the day. Cause I found my way, I found my way. In bad times, I know I'll be okay. Olá e bem-vindos a mais um vídeo, a mais um vlog. Segunda-feira, é 1 da tarde. Eu esta manhã não fui trabalhar porque cheguei ontem, eram umas quase 10 da noite a casa, depois de 4 dias em Frankfurt, na Alemanha, a trabalho. Então precisava mesmo da manhã de hoje para conseguir desfazer as malas, meter roupas a lavar, colocar as coisas nos sítios, dar assim uma mini volta na casa, ver aquilo que era preciso fazer, ganhar um bocadinho de energia para o resto da semana, porque já lá vai o tempo. Quando eu tinha 20, na casa dos 20 anos, que eu fazia viagens de 8, 10 dias e depois conseguia fazer assim tudo de empreitada, mas acabava por sair do corpo. Então pensei mesmo que desta vez precisava de parar um bocadinho para continuar bem na minha saúde mental e na minha saúde física. Então foi isso que optei por fazer, tirei amanhã. Entretanto, tive uma reunião com a professora do Diego, porque como eu não estava cá a semana passada, a reunião das notas, final de semestre, a minha transitou então para hoje. Agora vou comer qualquer coisa porque há 1:30, tenho que estar no trabalho, efetivamente. E acabei por não vlogar nada em Frankfurt porque quis concentrar as energias também naquilo que eu estava lá para fazer, no trabalho, e descansar dentro do possível, que o descanso lá acaba por ser sempre pouco, mas dentro do possível descansar aquilo que eu conseguia, todos os momentos, focar-me um bocadinho mais nisso. Ontem à noite, quando cheguei a casa, foi só para dar aqueles miminhos ao Diego e ao Pedro. Hoje de manhã fui levar o Diego à escola mesmo diretamente, porque normalmente eu deixo no ATL e depois é que ele vai para a escola, porque os nossos horários acabam por não coincidir. Então hoje consegui levá-lo mesmo à escola, fiz-lhe panquecas. Estive assim a mimá-lo e a passar tempo de qualidade com ele. E se eu tivesse ido trabalhar, isso não teria sido possível. Mas deixa-me entrar em casa, comer, para depois retomar a vida. E já estamos no dia seguinte e eu estou a tentar retomar a normalidade, aquilo que são mesmo as rotinas do dia-a-dia. Então hoje será um dia de trabalho completo, já tive a minha manhã de trabalho, agora vim a casa almoçar e vou aproveitar para vos mostrar algumas coisas que comprei na DM, que é para a farmácia lá do sítio, que tem um bocadinho de tudo, mas é especialmente dedicada a produtos de higiene pessoal e belezas, mas também tem assim outras coisinhas. Só que eu já arrumei tudo e esqueci-me desta parte, então vou a cada sítio que estão as coisas, em vez de ir recolher tudo, para mostrar aquilo que trouxe de lá. E vou começar por mostrar coisas que já tinha aqui na cozinha e na despensa. Então,
Mesmo da marca DM Bio, trouxe estes dois chocolates, um é de 70% e outro de 72%, e serão para o Diego. Quer dizer, já são do Diego, que eu já lhe dei. Ele gosta destas intensidades de chocolate, gosta-se de todas, mas esta também suporta muito bem e acaba por ser um bocadinho menos mau. Então foram estas lembrancinhas que ele trouxe. E trouxe também aqui um, eu não sei bem como é que isto se diz, mas Dinkelmini Bresseln. Não sei se é assim ou não, mas são assim pequenininhas e como ele gosta muito das tradicionais, das grandes, então trouxe-lhe também estas miniaturas. Outras coisas aqui também da cozinha é este chá da Cooper, que é de funcho. Eu gostava muito do chá de funcho deles, que tinha a versão que a caixa era um bocadinho cinzenta. Este não sei bem qual é que é a diferença. Eu acho que tem dois tipos de funcho e eu gosto muito deste cheirinho. Aqui em Portugal já conseguimos encontrar mais opções dos chás da Clipper Cooper, mas quando eu comecei a ir a Ambiente, a Frankfurt em 2018, não havia tantas opções aqui em Portugal. Porque não é que os preços sejam muito melhores, porque é 2,95€ e já não mudam há alguns anos, mas é 2,95€ normalmente e cá em Portugal algumas das opções mais básicas já conseguimos encontrar mais barato. Eu sei que agora também as lojas normal vendem chás desta marca. E outra coisa que eu também trouxe foi maple syrup, e é claro que há maple syrup, xarope de agave, cá em Portugal. A questão é que tem estado muito caro, não consigo encontrar menos de 4€. Este foi 3,75€. Eu tinha espaço na mala, então aproveitei e trouxe. Pensei que isto podia não chegar cá inteiro e então aí o prejuízo ia ser grande, mas não, felizmente correu tudo bem. Eu enrolei assim numas meias grossas que tinha, e que não tinham sido usadas. E então chegou cá em perfeitas condições, porque agora só encontro a mais de 4€. E como é uma coisa que gostamos de colocar um bocadinho nas panquecas, então trouxe também. Na gaveta dos medicamentos, arrumei também uma caixinha de suplemento de ômega 3, que este também tem vitamina E, e estas coisas lá acabam por ser bastante acessíveis. Esta caixa sim, tem 90 cápsulas, e dá então para 3 meses, porque é apenas uma cápsula por dia. E comprei também umas pastilhas para a garganta, que por acaso estou a sentir que estou a começar a precisar disso. Acho que a parte da viagem, de avião, as diferenças de temperatura, dos ares condicionados, entra e sai, me estão aqui a afetar esta zona, então estou a sentir que preciso de atacar. Mas acho que deixei as pastilhas no quarto, por isso vamos lá agora para eu vos mostrar também isso. E na DM comprei também estas pastilhas para a garganta. Isto é como se fosse o Strepsilis, acaba por ser um bocadinho mais em conta do que aqui em Portugal. Então aproveitei e trouxe logo. Estas aqui eu não conheço muito bem, pronto, é da mesma marca destas. Diz que tem vitamina C e zinco e própolis, mas a termos de sabor não sei. Mas estas são idênticas mesmo às Strepsilis. E trouxe também esta espécie de repousadinhos que tem gengibre e também tem vitamina C, e zinco. Eu espero que isto me ajude às vezes nas recuperações. E eu trouxe tantas, não foi por andar já com dor de garganta, mas foi porque sei que é uma coisa que acaba por ser um bocadinho recorrente, não é nada grave, mas que me dá de vez em quando. E depois do Covid ficou pior, por isso gosto sempre de ter estoque cá em casa. Outra coisa que eu trouxe também foram melatoninas. Isto porque as versões que eu consigo encontrar cá em Portugal geralmente são mais caras e estão muitas vezes esgotadas. Então trouxe estas quatro opções, todas diferentes. Os tamanhos variam entre 20 ml e 30 ml e as indicações de dosagem também vão variando. Mas geralmente eu acho que para mim 1 mg de melatonina é suficiente. Então, esta já experimentei e as outras ainda não. Esta já experimentei porque conheço de
2020 e achei que fazia efeito em mim. Não é que isto seja milagroso, mas como complemento e para ajudar um bocadinho na qualidade do sono, acho que para mim, que gosto, não sou propriamente fã de comprimidos de melatonina, porque acho que não são tão eficazes no meu organismo, mas em spray tenho gostado. E trouxe também este produto que eu não conhecia, mas já estou a usar, que é um spray para o nariz, que ajuda a descongestionar um bocadinho e, por acaso, estou a gostar muito. Dizia que era número 1 e acho que tem razão para isso, porque acaba por ser suave, mas ao mesmo tempo eficaz. De maquilhagem só trouxe mesmo este pó matificante da Essence, que custou mais ou menos o mesmo que cá em Portugal. Eu achei que as maquilhagens, que o preço estava mesmo muito equiparado, que não valia a pena. O que lá há é se calhar um bocadinho de mais escolha, mas mesmo assim estava tudo muito remexido e muita gente nas lojas, então era difícil de ver alguma coisa em condições. Como eu precisava de um pó compacto, aproveitei a viagem e trouxe. Não é porque não haja em Portugal ou por causa do preço, foi só mesmo para aproveitar a viagem. Outras duas coisas que eu trouxe também foram toalhitas para a máquina de secar, que ajuda a que a roupa não fique tão amarrotada. Trouxe estas da Lenor, que têm 34 unidades. Eu já abri para retirar algumas, que quis dar a uma amiga para ela experimentar. Então elas são assim mais grossinhas e têm um cheiro muito bom. E trouxe também esta opção, que foi um bocadinho mais económica, mas sinceramente não tinha muita diferença uma da outra, acho eu. Esta traz 36 toalhitas e são assim um bocadinho mais fininhas, mas também cheiram muito bem. E também já tirei algumas para dar uma amiga para ela experimentar. Então, foram estas as comprinhas que fiz em termos de coisas de detergente. E os detergentes, é engraçado que os preços eram mais ou menos equiparados cá aos de Portugal, o que acaba por ser assim irónico, uma vez que lá o ordenado mínimo é muito mais elevado. E nas viagens a Frankfurt eu tento sempre dar assim um saltinho à DM, porque não foge muito da nossa rota entre hotel, feira, feira, hotel, e consigo encontrar lá assim algumas coisas um bocadinho diferentes, outras coisas com o preço mais baixo. Não é que não hajam cá em Portugal, eu acho é que acaba por ser um bocadinho diferente. Na maquilhagem achei que os preços estavam mesmo muito equiparados, que não compensava trazer muitas coisas de lá, mas em questão, por exemplo, da melatonina, que eu tenho alguma dificuldade em encontrar a preços acessíveis cá em Portugal, o spray, então acho que acaba por ser assim um bom investimento. E outras coisas achei que precisava, que compensava e trouxe. Só por causa disso é que eu também gosto de dar sempre aquela voltinha na DM. E agora que vamos seguir com a vida normal, vou meter uma sopa a aquecer, sopinha que já fiz ontem à noite, para começar aqui a regular o meu sistema. Bom dia e boa quarta-feira, já estamos aqui assim no meio da semana, a minha voz está coincidente com aquilo que eu me sinto, não estou nos meus melhores dias, estou com aquele pingo no nariz, mas que é sempre permanente e sinto que está aqui assim qualquer coisa, mas pronto, vamos andando e vamos vendo, sem grande stress, vamos fazendo assim as mesinhas, intercalando com alguns anti-inflamatórios e tudo se há de ajeitar. Para não variar, vou agora para o trabalho, ao final do dia tenho umas coisas para fazer, mas ver se também consigo orientar um bocadinho da casa à hora de almoço, que é isso que eu estou a precisar mesmo de me concentrar. Vou agora entrar então para o trabalho, vou fazer um chazinho, se calhar de gengibre com limão, que acho que faz bem à garganta, para ir bebendo enquanto vejo os primeiros e-mails do trabalho. Está uma ventania na rua e um frio que eu ainda não consegui tirar o colete, mas enquanto o meu almoço está a aquecer eu vou recolher os lixos e os ecopontos. Enquanto vou comendo aqui a minha laranjinha e bebendo o café, vou também abrir aqui uma encomenda que chegou da UQ, dois livros. E já tinha encomendado há algum tempo porque este estava em pré-venda, depois eu já recebi isto acho que na segunda-feira, mas só hoje é que abri a caixa.
Este aqui é o Doido por Livros, da Emily Henry, e este é o Tudo Me Lembra de Ti, da Colleen Hoover, que foi lançado agora. Eu ainda tenho alguns livros na calha para ler antes, mas não sei se vou colocar algum destes assim no meio, mas pelo menos vou fazendo assim o meu stock para depois, se quiser, começar logo a ler. Já estamos aqui no final do dia de trabalho, estou à espera que o Diego chegue da escola para irmos para casa. Eu hoje ainda tenho terapia, então tive que contratar a minha mãe para ficar um bocado com o Diego, mas ainda vou conseguir ir a casa orientar assim algumas coisitas. E já estamos aqui na quinta-feira, final do dia. Vocês podem ver pela minha voz que eu não estou no melhor da festa. Eu acordei ainda pior do que isto. Estava assim um bocadinho mais afónica. Agora já só está assim um meio rouco, qualquer coisa aqui nas minhas cordas vocais. Mas fisicamente ontem acho que me senti um bocadinho pior do que me sinto hoje. Temos que aguentar, não é? A pessoa tem que continuar a trabalhar porque não me sinto super incapaz para isso, não é? Tenho algumas dores no corpo, a voz está assim, garganta, mas mesmo assim uma pessoa vai andando. O Diego foi para a natação e eu vou começar a orientar aqui algumas coisas. Vou fazer o jantar e aquilo que eu me apetece comer é uma canjinha. Então é isso que eu vou fazer, ver se para ele talvez faça outra coisa, para ele e para o Pedro, mas o Pedro vai chegar mais tarde. Qualquer coisa também de frango, assim simples, e depois começar aqui a orientar coisas em casa. Porque a minha ideia era tentar fazer o máximo que eu conseguisse durante esta semana, dias úteis, para depois o fim de semana ser assim mais relaxado, porque também tenho algumas coisas para fazer e então queria aproveitar também para descansar. Bom dia, sexta-feira, finalmente sexta-feira, a minha voz continua assim linda e maravilhosa. Ontem consegui adiantar algumas coisas na casa e hoje de manhã também, então sinto que tenho as coisas mais ou menos encaminhadas, mais ou menos, não é na totalidade, mas uma pessoa quer sempre mais do que aquilo que consegue fazer. Já deixei o Diego na escola, agora vou para a minha manhã de trabalho e depois à noite tenho um jantar com amigas, que vai ser bom também assim para pôr a conversa em dia, descontrair, e é assim que estamos a terminar a semana. E esta semana acabei por não falar assim muito, agora tenho aqui assim um tempinho, que é a minha hora de almoço, e sentei-me aqui a apanhar um bocadinho de sol, que se calhar não é coisa ideal para a minha constipação, ou gripe, ou seja o que for que eu tenho aqui neste espectro, mas de qualquer das maneiras não estou a apanhar sol direto, porque aqui à frente ainda tenho uma varanda, mas pronto, é sempre assim uma luminosidade boa. E então, o que é que eu queria dizer? Que se calhar nesta última semana eu não me dediquei muito ao YouTube. Na verdade, eu até sinto que este ano não me tenho dedicado assim a 100% ao YouTube. Isto porque tenho aproveitado também para exercitar a minha criatividade noutras áreas. Este curso que eu estou a fazer da Fenoite, acaba por ser um bocadinho de desenvolvimento pessoal, também me obriga, entre aspas, também me leva a pensar um bocado mais sobre as minhas ações, sobre mim. Acaba por ser um curso de descoberta pessoal, não tão
direcionado, se calhar, como é que eu vou planear, assim, as minhas coisinhas do dia a dia, mas é como é que eu vou planear a minha vida, aquilo que eu quero, os valores que quero demonstrar nas ações que faço. Então, acaba por nos fazer ou leva-nos a fazer uma introspeção. E às vezes preciso só de momentos de silêncio. Também esta semana aproveitei muito para estar com o Diego. Ele continuou nas atividades normais dele, mas eu tentei fazer as coisas nas horas em que ele não estava tão disponível, então para quando ele estivesse mais disponível, estar mais com ele, porque apesar de terem sido só 4 dias longe, eu acho que de algum modo ele sentiu, e então é importante, não é retomar o tempo perdido, mas tentar apanhar aquilo que se passou naqueles dias e tentar ver como é que as coisas estão atualmente. Às vezes, quando eu estou só a falar assim para a câmara, que não estou a mostrar propriamente nada, parece que estou a fazer uma espécie de dissertação, mas vou falando à medida que os pensamentos me vão surgindo. Não sei se são algumas coisas relevantes ou não, pode ser que haja quem se identifique desse lado, mas pronto, isto tudo só para dizer que se calhar estou assim um bocadinho mais afastada, mas não é por motivos maus, é só porque uma pessoa vai vivendo a vida no dia a dia e aproveitando para fazer outras coisas. E agora vou desligar a câmara, porque senão fico aqui com 15 minutos de filmagens e só se vê eu a comer. Final da semana de trabalho, já vesti uma camisola assim mais quentinha e entretanto vou sair de casa para ir jantar com umas amigas, que vai ser num restaurante aqui perto, comida boa, conversa boa, é assim para terminar bem a semana. E já é tarde para os meus padrões e custa chegar a casa e ainda ter que ir fazer a rotina da pele, tirar a maquilhagem e colocar assim algum sérum, mas é uma coisa que a longo prazo eu sei que acaba por compensar. Então é isso que eu tento fazer sempre. E vou descansar. Amanhã é sábado, acabaram estes 5 dias e eu acho que fiz muitíssimo bem em tirar a segunda-feira de manhã para me tentar aqui assim organizar, porque se mesmo assim já foi uma semana daquelas, então se na segunda-feira não me tivesse aqui organizada em casa, teria sido muito, mas muito pior, assim, efeito bola de neve. Mas tivemos algumas coisas para fazer no pós-laboral, tanto o Diego como eu, conseguimos equilibrar as coisas todas e passou-se então uma semana de volta à rotina. E vou desligar as luzes, eu acho que eu já nem vou ler nada, que não estou assim bem capaz, já não estou a ver a direito. Vou-me despedir por aqui, ver se para a semana se eu consigo voltar ao ritmo dos 2 vídeos por semana. Vamos andando, vamos vivendo e vamos vendo. Mas espero que tenham gostado de acompanhar a nossa semana. Se gostaram, deixem o vosso like, considerem subscrever o canal e vemo-nos no próximo vídeo. Espero com uma vozinha um bocadinho melhor. Tchau!